Alô, minasan, konnichiwa. Olá, Crazy Japan TV. Tudo bem aí com vocês? Abraços a todos os amigos, todos os blogueiros aí, com parceria com o canal. Bem, toda semana eu tô indo, vou no Combine, que é aqui perto de casa, sempre procuro novidades que possa ter e mostrar aí pra vocês. Hoje eu fui no Combine e, pra minha surpresa, a Pepsi lançou mais uma novidade, mais uma curiosidade para mostrar. Pepsi Pink Strawberry and Milk Flavor. Aqui tá marcado Pepsi Pink. Então, vamos experimentar? Nossa, olha o cheiro de morango. Pra te dar água na boca. Pepsi. Coloquei no copo, vou tomar no bico. O cheiro é bastante acentuado, mas o gosto é bem pouquinho, viu? Não é muita coisa não. Esperava coisa melhor. Mas para experimentar e para mostrar para vocês, estamos aí. Pepsi, beleza? Obrigado, YouTube. Obrigado a todo mundo aí por se inscrever no meu canal. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se aqui em cima. Deixe seus comentários e dê seu positivo, seu joinha. Valeu, gente. Abraços. Até a próxima. Pepsi. youtube.com/culturaanime2, sempre trazendo para vocês o melhor da animação, com o registro dos principais eventos de animação japonesa. youtube.com/culturaanime2 traz para vocês sempre uma novidade em nosso canal. Fiquem de olho e até mais!